Olá, esse é o Via da Moda que está começando por aqui. E no programa de hoje nós temos a participação da Nereide e da De Angelis Mag Store falando sobre promoções especiais na linha de decoração e numa linha de sala de jantar. Vale a pena conferir essa matéria. Premium Iluminação também participa do programa, passando mais dicas sobre iluminação. Maria Chique Acessórios também participando do programa, mostrando e falando sobre as promoções especiais que estão acontecendo na loja do Cascavel JL Shopping daqui a pouco no programa. E Viva Bertolini também participa do programa. Stivanelli Moda Masculina com as últimas novidades do que a loja masculina do Shopping JL está mostrando hoje no programa. Muita coisa bonita. Lingerie Cia com editorial aí, com peças de lingerie super sensuais e também uns pijamas, umas peças mais requintadas numa linha de sedução. Vale a pena conferir. Sierra Móveis mostrando mais peças bonitas e diferentes que você só encontra na loja Conceito aqui de Cascavel. Via Vai com editorial aí, mostrando as últimas novidades do que a loja tem na promoção. Toda loja entra nessa promoção de 50% de desconto, ou seja, metade, vai para o custo. E são peças de primeira linha, como as marcas de BH, como Iorani Rabelo e Caos, que entram nessa queima. É tudo pela metade do preço. Agora aproveite, porque isso não vai durar muito tempo, daqui a pouco volta tudo ao preço normal. A Arte Pedra também participando do programa. Nós conversamos com a arquiteta Andréia Coelho e ela fala um pouquinho do trabalho da Arte Pedra e mostra uma bancada super bonita aí com uma pedra diferente. Vale a pena conferir. O que encerra o nosso programa é o desfile do Vitorino Campos, que é um dos designers que começou há pouco tempo a participar do São Paulo Fashion Week, mas tem um trabalho primoroso. Ele beira ao trabalho da Calvin Klein, uma moda limpa, sofisticada, elegante e muito chique. Mas isso para finalizar o programa. A gente começa com o Premium Iluminação.